criançada, tá na hora de lutar. Porque lá é um ambiente propício para o mosquito se proliferar. Ah, Lili, tem que falar pra eles também dos nossos amigos agentes de endemias, que vão de casa em casa. Eles tiram as águas dos potinhos, eles furam os potinhos, botam areia nos potinhos. Se tem água empoçada, nós precisamos tirar. Ninguém botando fogo nas florestas e principalmente ninguém maltratando os animais. Ah, e não devemos desperdiçar água e nem deixar a luz acesa à toa. Nada que contribua para o desperdício. Ninguém vai nos derrotar. É zika, chikungunya, dengue. Pela cidade e colocar o meu plano em ação. Eu sou a mosquita da dengue e vou picar você. Não adianta você correr, que eu vou picar você. Vou colocar os meus ovinhos em água parada. Vai nascer muito mosquito e ninguém vai proteger você. Sou a mosquita da dengue. Contaminar o mundo inteiro. E ninguém vai te proteger. Em breve dominaremos o mundo. Sem mosquito transmissor, como elas vão vencer? É zika, chikungunya. Lili! Lili! Que foi, munheca? Chegou uma carta! Mas eu não consigo ler porque ela tá em japonês. Me dá isso aqui. Ah, Lili. Que japonês nada, seu bobão. Tá em código. Então lê. Vamos ver. Sem mosquito transmissor. Somos do Esquadrão M.A. Esquadrão do meio ambiente. Vamos juntos, criançada, entrar nessa luta pra valer. Não jogar papel no chão, não jogar lixo no rio. Sempre lavar as mãos, obedecer papai e mamãe. Gosto de sujar. Jogar lixo no rio, jogar papel no chão. Pega ele, Lili! Pega ele! Não! Só... A mosquita fugiu! Ai. Chega! O professor voltou! Professor, o que aconteceu com o senhor? Eu não lembro direito. Eu estava terminando minha fórmula e misturei um pouquinho para aqui e um pouquinho para lá e de repente, bum! Ai, professor, o senhor fazendo pum na frente das crianças? Munheca, respeita o professor! Me respeite, menino. Ah, eu respeito, mas é feio e dói. Mas fale, professor. Eu não lembro direito. Eu lembro, professor. Tá? O senhor virou o terrível Capitão Sujeira. Esse lixo todo aqui, ó, foi o senhor que espalhou. E o senhor criou até um mosquito horroroso que causou várias doenças e ainda ajudou a desmatar o meio ambiente. Crianças, temos que entrar nessa luta e não deixar esse mosquito se proliferar. Quando os agentes chegarem na casa de vocês, tem que deixar eles entrarem pra ver se na casa de vocês não tem vasilhames com água parada lá também. Ah, crianças, fala pra mãe de vocês tratar eles bem. Dá pão, manteiga, mortadela defumada, suco... Munheca! Que foi, Lili? Não é pra falar isso. Ai, tá bom. Não precisa dar nada pra eles, não. Ah, então, crianças, a mosquita fugiu, mas nós conseguimos salvar o professor. Isso mesmo, criançada. A partir de hoje, a gente vai ficar mais alerta ainda, hein? Nós, o Esquadrão M.A. Fazer para os nossos alunos a palestra sobre zika, dengue, chikungunya.
no qual foi retratado num teatro com maravilhosos artistas para nós alunos docentes do ensino médio. Queria agradecer também à Prefeitura Municipal de Belfor Roxo pelo trabalho voluntário e gratuito em relação à nossa escola, o Colégio de Inovação, e agradecer a palestra. Muito obrigado. E sexta-feira conto com vocês mais uma vez aí para trazer isso para os nossos pequenos também. Uma ótima semana para vocês e que Deus abençoe. Meu nome é diretor Renan, sou do Colégio de Inovação do município de Belfor Roxo. Muito obrigado e uma ótima semana. Sempre escovar os dentes, não desperdiçar a água, não deixar a água parada, pra mosquitas seus ovinhos botar.